Vamos dar início, então, à nossa conversa com o subcomandante do Corpo de Bombeiros aqui de Itajubá, Subtenente Reinaldo. Subtenente, prazer recebê-lo. Bom dia. Bom dia, Otávio. Bom dia a todos os ouvintes. É um prazer estar aqui, né? Pois é, Subtenente. Nós tivemos aí algumas ocorrências que eu gostaria que uh, conversar a respeito e nós ficamos devendo algumas informações sobre isso para a população e, por sorte, choveu. Porque ali no bairro da Inhumas, no bairro da Berta, ali a Pedra Vermelha, durante uns cinco dias, tudo ficou em chamas. Justamente, Otávio. Infelizmente, nós tivemos esse evento, né? e ali é um local de difícil acesso. Nós tivemos lá a presença do Corpo de Bombeiros, né? coordenando os trabalhos. Em outros dias, os próprios moradores ali que fazem plantio. Eles estiveram combatendo, mas adiantando que é um local de difícil acesso, um local muito perigoso. Então as pessoas têm que tomar cuidado mesmo para fazer esse tipo de, de combate. Pois é, uma das coisas que eu até conversei com algumas pessoas que foram convidadas a participar do combate ao, ao fogo depois. E, e eles falaram assim: olha, não, era complicado subir lá, porque realmente tinha perigo e tem, um, às vezes, riscos que as pessoas não veem, né? durante o combate a incêndio. Você vai olhando para o fogo que está lá em cima, às vezes você já está pisando num braseiro e não percebe, né? Sim, ali é, é, tem laje de pedra naquela né, dali, que ela fica, essa laje ela fica revestida de vegetações, né? E quando essas vegetações ela queima a pedra fica mais exposta e com a dilatação, né? Essa pedra queimando, às vezes muito dela ela sofre trincas e elas vão se soltando aos poucos. Então, quem estiver embaixo, você pode ter certeza que ele vai ter risco de vida mesmo, que essas pedras vão se desprender e há risco iminente a todo momento para quem é, está que fazendo um combate. Nós não somos é, muito dados à boataria, Subtenente, você nos conhece nosso trabalho já de muito tempo, mas circulou aqui ali na mas uma conversa de que, bom, primeiro que 98% desses incêndios são criminosos, né? Porque... É, a, a, a mata não pega fogo por si, uhum. mas que haviam tinham é, visto a pessoa é, colocando fogo e que a partir daí ele colocou fogo em mais alguns lugares e da, daí o fogo se espalhou. Essa notícia chegou, essa informação chegou também ao corpo de bombeiros. Então essa informação chegou, mas assim nada oficial nós não nos envolvemos. É, mas quem levou essas informações é, são é pessoas de digo né, de, de credibilidade, inclusive foi até mesmo um bombeiro que mora próximo ali, ele que levou essa notícia. Mas nós não sabemos quem foi que fez essa, digamos, essa apreensão de, dessa pessoa e se houve envolvimento com o boletim de ocorrência é, através da polícia militar. Pois é, nós fizemos a pesquisa junto às polícias militar, civil, ambiental. Ninguém tem esse, esse bo, ou seja, pode ter sido identificado, visto, mas não foi apanhado. Mas é, cabe às pessoas, aos moradores, vendo essa cena, e de, né, é, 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 é chamar imediatamente a polícia para tomar as providências, né, o subtenente? Sim, senão fica aqui aquele instinto de fazer justiça com as próprias mãos, né? Não, eu vou pegar, não, eu vou fazer isso, vai fazer aquilo. Na realidade, isso não resolve. Mas por si só nós temos essa experiência no corpo de bombeiros é muito difícil você pegar a pessoa no flagrante. Ah, eu falando de tal que está colocando fogo, mas você tem que ter provas cabais aí para você né, acionar a polícia militar, provas contundentes que você possa apontar realmente quem são essas pessoas que colocam. Mas na maioria das vezes, né, nós sabemos que são provocados esses incêndios. Pessoas vão lá e ateiam, né? Sim, é todo todo ano, né, Aquela, é aquele filme que passa, principalmente a região ali do Peirinho, em torno ali do Nossa era da Agonia, são vários focos e você dá para ver que dali são é, focos provocados, né, princípio de incêndio colocado. Agora, a, o, o prejuízo ambiental para isso, em função disso, é enorme, né? É, sim, a natureza, né? Os animais é a natureza pagam com um preço muito caro, né? A própria vida. Você tem uma qualidade de de ar também que fica comprometido. Somente as crianças, pessoas de idade, fora os outros danos aí que são calculáveis, né? Não, a gente os lembra transtorno. também que quando, quando acontecem essas, essas queimadas, esses, esses desastres ambientais os animais silvestres ficam sem alimentação e acabam vindo parar, vão se aproximando dos humanos. né Aí vai, vai começar a aparecer cobras, daqui a um tempo, escorpiões, né ratos e por aí vai. Ah, sim. A, a tendência desses animais é eles afugentarem. né Eles vão se refugiar no local mais apropriado para eles. Vão acabar invadindo mesmo o meio ur urbano. Pois é. Então vamos ter atenção com isso. E se. É virem alguém vê uma pessoa praticando esse ato criminoso chama o 190 imediatamente passa a descrição e como aliás o, o tenente Carlos Eduardo aqui relatou se mais pessoas virem mais pessoas reforçando a acusação fica mais fácil de prender o autor e mais fácil de incriminá-lo né Com certeza.